impressão da luta? A minha impressão desta luta... Eu já sabia que isso ia acontecer. Eu treino todos os dias, eu faço a mesma coisa, eu repito os meus movimentos, repito, para que na luta saiam automaticamente. E eu ouço bem o meu canto, o meu corner. Ele falou e eu fiz. 毎日毎日地道にトレーニングを重ねていって、本当に同じことの繰り返しなんですけど、その結果に他ならないと思います。その他、セコンドの声を聞くように、とっても集中していたんで、言われた通りにやったまでの結果です。最後の左パイキックというのはもう狙ってパチって。 Deu chute de esquerda, era algo que já tu previas, já estava prevendo dar esse gol? Estava mais que previsto, o meu canto só disse money move and eu fiz. そうですね、もう計算尽くされたものだと言っていいと思います。セコンドが左を狙ってやれと言って、僕は、俺は、もう言われた通りにしたまで。 最後、アセンさんと話してたと思うんですけど、リング上で何を言われたと。 No final da luta, tu abraçaste teu oponente, conversaste, o que falaste para ele? Não, falei para ele que gostei de lutar com ele, ele é um bom lutador, humilde, que é bom, foi bom, não falei mais do que isso. Ele também disse para eu ganhar isto, este torneio, coisa que eu vou fazer. お互いを褒め称え合いましたね。それから、君と対戦できて幸せだったと。君はいいやつだから、これからも、その調子で頑張れよと。で、亜生選手からは、ぜひこの大会を勝ち進んで優勝してほしいと。で、もう優勝あるわけです。ありがとうございます。ケイプ選手の試合後に、堀口選手に何か声をかけてアピールしてたんですけど、堀口選手には何をおっしゃられてたんでしょうか。 E ao final da luta, tu também homenageaste o Hollywood de alguma maneira. Que disseste para ele? Horiguchi. Depois da luta, se foi no Horiguchi. Horiguchi. Não, eu falei que este torneio é eu e ele na final. Eu e ele na final. E eu vou lhe vencer no segundo round. KO. Então, a questão é: eu e o Horiguchi fazer o que eu já tenho no meu coração. E eu vou 2 round o KO de vencer. それを言いました。試合後は興奮して、リングからすぐに降りて観客席に向かったのが印象的だったんですが、あの時の心境はどうだったんでしょうか。 No final da luta, quando venceste a luta, tu desceste e correste até a plateia, e o que é muito incomum para os lutadores do Rising. O que é que estava sentindo naquela hora? Estava sentindo que foi o meu momento, foi uma viragem na minha vida, eu precisava disso. Eu estive parado 2 anos e então eu me foquei nesta luta, nesta batalha, porque eu sabia que isso seria uma viragem para a minha vida, para ajudar a minha família. E foi emoção, porque eu adoro o público japonês, adoro tudo isto. 感動、感激、あとはやったっていう瞬間ですね。自分の中ではちょっとしたブランクがあり、自分の中ではこの大会での勝利を絶対に一つのターニングポイントにしたかったので、もうその目標が達成できたっていう歓喜でいっぱいでした。あと自分の家族にも感謝したいですし、それ以上に日本の観客、日本のファンが大好きなので、そういう感情が自分の中でごっちゃになって、観客と一緒に分かち合いたいと、そういう心境でした。
今回ライジンで初めて戦ってみて、オープニングの演出であったり、試合に実際ちょっとリングで戦ってみた時の、イベントとしての感想は、いかがでしたでしょうか。Tua primeira participação no evento do Rising, qual foi a tua impressão em termos de organização, o evento em si, gostaste? Em termos de organização, eu amei, fui bem tratado como uma estrela, gosto disto. E as impressões, eu nasci para isso, eu nasci para esse espetáculo, para ser bem recebido em grandes empresas. Eu nasci não para isso, porque não me vejo em outros eventos abaixo desse nível, tenho que estar sempre em grande.俺のレベルに、かなったイベントだと思って、もう最高でした。非常によくしてもらいましたし、とっても熱烈な歓迎ぶりだったと思います。この調子でまた戦いたいですね。先ほどケープ選手の試合が終わってから、SNS をちょっと覗くと、すごい日本のファンもインパクトをすごい感じてて、でさらにちょっとケツ選手は、I love Japanese girl っていう、なんかコメントがすごい話題になってたんですが、そのことについても、コメントをお願いします。E depois da luta, todas as redes sociais já estavam comentando, já reacionando a tua vitória, porque foi muito impactante. Então, o impacto que deixasse no público japonês foi enorme. E também, uma coisa um pouco incomum é que tu dissesse que tu amava as mulheres japonesas, né? Então, conte-nos um pouco mais sobre isso. Ah, não. Eu desde pequeno, sempre gostei de mulheres japonesas. Sempre foi um fetiche que eu sempre tive. Eu espero casar com uma japonesa, espero sim casar com uma japonesa, ter vários filhos japoneses, porque vai ser algo bonito.結構若い頃からというか子供の頃からアジア系、とりわけ日本人女性は好きです。日本人女性と結婚して子供をたくさん作りたいです。Cuidado, meninas, cuidado.皆さんご注意を、お気をつけください。Manel, parabéns pela sua vitória. Só tenho uma pequena pergunta. A gente ainda está vendo o cenário do MMA ter uma mudança, principalmente com a vinda do Conor McGregor, tudo que ele fez. Ele conseguiu cativar o país dele de uma tal maneira que praticamente fez o esporte crescer no país dele. Você acredita que essa grande oportunidade que você está tendo aqui no Rising pode ser algo parecido, você conseguir chamar essa atenção que você fez hoje, você conseguir causar também um grande impacto no seu país e também mostrar que o MMA está no mundo todo e principalmente na África, que a gente sabe que existem eventos, mas que infelizmente não têm a visibilidade. Em primeiro ponto, quando era um bom lutador, faz o seu marketing, e causou um grande impacto para o MMA, sim, bom. Mas Conor não é como eu, primeiro ponto. Conor não é talentoso, eu sou talentoso. Eu faço, eu sinto-me bem em qualquer parte do ringue. Conor não se sente à vontade, como eu. Eu crio impacto, eu faço o verdadeiro show. E eu vou criar esse impacto no meu país, vou levar o MMA num nível ainda mais acima do que ele já levou. Porque seria uma falta de respeito compararem-o comigo, porque eu sou talentoso, ele não é talentoso, eu sou talentoso, eu nasci para isto.